Ai, vestibular é um troço chato, cheio de regra. Tá me dando o maior nervoso só de pensar em tudo que eu posso e que eu não posso fazer na hora da prova. Ai, mas peraí, quais são as regras do vestibular da Casper? Pode ficar sussa. As regras do vestibular da Casper não são tão diferentes assim das provas que você já está acostumado. O que pode? Levar lanche. Vestir roupas confortáveis. Ir embora após 2 horas de prova. O que não pode? Chegar atrasado. Os portões fecham obrigatoriamente às 13 horas. Ir ao banheiro antes de 2 horas de prova. E é claro, não pode colar. Ah, legal! Então agora que eu já fiz todas as minhas anotações, vou comprar os ingredientes para fazer o meu lanchinho. Fui!